Queria destacar aqui o sucesso dessa campanha, que ela é graças a você. Nós queríamos agradecer a todas as pessoas que colaboraram. O sucesso desse tempo, dessa campanha Acolhe Atibaia, não seria o mesmo sem a sua participação. Hoje é um dia muito especial, nós vamos conseguir entregar mais de 4 toneladas, muito mais, porque todo este grupo fez um trabalho incrível e eu acredito que quando esses alimentos estiverem na mesa das pessoas, nós vamos ficar com uma sensação muito melhor, porque o objetivo era esse, era participar, era envolver a cidade, e a página Empresários Atibaia conseguiu esse objetivo. E nós estamos muito gratos por isso, com todos os parceiros, com você que participou, nosso muito obrigado e um feliz Dia dos Pais para todo mundo.